amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, como está tudo bem, mais um vídeo pro canal. Pra você que é novo ou nova, tá chegando aqui agora no nosso cantinho, não se esquece de se inscrever, dar o like, compartilhar com seus amigos, seja todos bem-vindos. Gente, tô falando assim muito rápido, porque a memória do meu celular tá muito cheia, né? Já tentei enviar vários vídeos aqui pro canal, mas eu não tô conseguindo. E eu fiz um vídeo bem pequenininho pra ver se eu consigo enviar, tá? E me desculpe, eu não tá aparecendo, é porque meu celular tá impossível, gente. Ele não quer salvar vídeo, o aplicativo. Então, tá muito complicado pra mim. Já apaguei várias coisas, mas não tá tendo jeito, entendeu? Aí, deixa eu ver se eu consigo enviar esse vídeo, gente. Vai dar certo. Meninas, minha cabeceira chegou, é novinha. Eu sou aleatória, gente. Eu não tava pensando em comprar, né? Mas há muito tempo que eu tava com vontade. Só que eu disse, não, não vou comprar agora porque eu tava meio apertada, né? Das dívidas. Só que quando foi hoje, eu mandei o rapaz trazer uma, né? Aí ele falou que só tinha uma de uma dessa cor. E da outra cor que eu queria já tinha acabado. Aí essa era imitando a cor que eu queria, né? Só tinha ela. Aí eu disse, então eu vou pegar essa. E ficou bem a cor que eu queria mesmo, gente, ó. Vocês podem observar que é o mesmo material do meu sofá, ó. Tá vendo? A gente tá sem essa bagunça aqui porque a cabeceira chegou e eu vou mudar minha cama de lugar, né? Aí vou mudar a minha cama, né? Vou colocar ali a cabeceira, a cama aqui. Esse guarda-roupa quero botar aqui. E vamos ver, né, como é que vai ficar, gente. Aí daqui a pouco eu mostro pra vocês. Então, eu tirei tudo pra fora, né? Já mudei o guarda-roupa, né? Tava ali, já tirei dali, coloquei aqui nessa parede. Aonde aqui tava a cama, quando eu mostrei, a cama tava aqui. Aqui, antes, né, tava a banquinha. Aí tirei, aí botei a cama. Aí depois tirei a cama e botei o guarda-roupa. E ali é o espelho no lado. E aqui vai ficar a cabeceira, né? E aqui vai ficar a banquinha, que depois eu quero comprar uma pitiada. Uma pitiadeira não, gente. Eu vou comprar um espelho com um negocinho assim, né? Pra mim poder botar uma arrumaçãozinha. Aqui. Quero arrumar meu quarto todinho, gente. Gente, lembra que eu comprei esse papel de parede já tem um tempo? Então, vou estar colocando ele lá agora, né? Porque senão ele nunca vai ser colocado. Mas não vou estar filmando pra vocês, porque a memória do meu celular tá cheia. Aí não vou ter nem como mostrar pra vocês eu colocando. Mas depois que tiver colocado, eu venho aqui e mostro, tá? Mas só vou estar mostrando só os pedacinhos mesmo das coisas já feitas. Porque eu tô sem conseguir enviar vídeo pro YouTube, porque a memória tá cheia. Aí tem que ser um vídeo bem pequenininho mesmo. O Leandro já tá colocando aqui, ó. Vamos ver se vai dar certo. Mas vai dar, fé em Deus. Escolhi esse papelzinho, né? Porque o quarto é todo branco, aí eu queria um cinzazinho. Então, gente, meu quarto ficou assim, ó, desse jeito. Ainda não tá todo pronto, né? Mas é aos pouquinhos que a pessoa vai conseguindo, né? Aí ainda falta ali daquele jeito que eu expliquei pra vocês, né? Aí terminei de passar pano no chão. Ó, olha a baderna que tá esse guarda-roupa, gente. Olha. Minha gente, perdoe lá meu marido no fundo, que ele tá falando brincando no grupo da família. Aí, gente, aí eu coloquei ali a minha banquinha, né, que eu gosto de colocar minhas coisas, minha maquiagem, minhas coisas ali, meus creme. E eu botei o criado mudo ali. Eu botei aqui, mas não deu muito certo não, ficou muito apertado. Aí eu coloquei ali pro ventilador pegar pra mim e pra Leandro, porque o ventilador só tava pegando em Leandro, como tava, e eu tava ficando no calor. Mas ficou bom, gente, eu amei minha cabeceira, amei mesmo, tô muito feliz. Agora só dar uns ajustezinhos no meu quarto e pronto. Maciel,